vamos pôr aqui outra vez, que eu não percebo que sem grande coisa disto. Mas pronto, está a 24, isto é o que diz, não é? Mas está para a temperatura 36, não deita calor nenhum aqui. Não consigo entender. Não consigo perceber, não. Há aqui qualquer coisa que não sei. Continua a fazer chama. Não sei. Marca aqui 24, não era para estar parado, não é? Presumo eu. Não sei. Agradecia que me informassem de o que é que se passa com isto, se terá que ter de ser enviada ou não para a vossa assistência ou que mandem algum técnico, não sei.